Fica de frente para a marcação do Tony. Entrega para o Cleiton Domingues. Busca o fundo. Capricha no cruzamento. Levantamento para o Tassiano. Gol! É de Tassiano. É do Boa Esporte que empata o jogo. Um para o América, um para o Boa Esporte. Bruno Felipe para o Clebson. Se devolvendo o Bruno, tá desenhado o segundo gol, hein? Bruno Felipe invadiu, tocou no Tassiano. Gol! É de Tassiano. Um gol para jogar no DVD. Tassiano, camisa 9. Jefferson, devolve Leonardo. Bola para o Moacir, arrumou aqui na esquerda para o Bruno Felipe, chega cruzando, passou para o Tassiano, Saulo! Conseguiu a jogada o Everton, se enrolaram ali Patrick e Richelli. Tassiano arriscou o chute para a defesa do Magrão. Magrão, olha o chute do Tassiano. Bate no Patrick, Rafael Silva fica com a sobra e dá um bom passe para o Tassiano, hein? Olha o Tassiano aí, olha o Tassiano aí, para cima da marcação, bolaça para o Clebson. O Boa vai se virando. Tassiano. Boa jogada. Levantamento vem na primeira trave. Toque. Bonito. Gol. É do Boa Esporte, Tassiano. Apareceu bem o Tassiano ali na área. Conseguiu se antecipar na marcação. É, tocou bem de cabeça. Ganhou do Somália. Levou no fundo. Cruzamento. Pé esquerdo. Gabriel tira. Sobra do Tassiano, arrumou, disparou pro gol, Júlio César defende. Perna direita, Canu ganha no alto do Tadeu. Tassiano, jogador de habilidade,